na média. Ai, tem que aproveitar as promoção, tudo bom? Tudo bom, Abreti? Mas se melhorar a entrega, promoção é aqui na Cheia de Carro Material de Construção. Chefe, Alvar, tudo tranquilo. Como é que tá? Mas eu, gordo, que bom te receber aqui. Ai, que coisa bom. Vou dar uma olhada na loja. Por favor, fica à vontade. Obrigada.